Matou três pessoas no final de semana na região de Capitólio. Duas jovens morreram e o Corpo de Bombeiros continua à procura de um outro jovem. Todos eles são da cidade de Oliveira. Vamos ver. Era por volta das 2 da tarde quando o acidente aconteceu. Segundo os bombeiros, 3 turistas foram arrastados por uma cabeça d'água enquanto curtiam momentos de lazer na região de Capitólio. Ellen Cristina Santos Oliveira, de 27 anos, e Laila Chagas Rezende Correia, de 24 anos, estavam na região conhecida por Cascatinha quando foram surpreendidas pela correnteza. As duas jovens da cidade de Oliveira morreram após cair no Poço dos Canyons. Segundo os bombeiros, o corpo de uma estava ilhado e o corpo da outra estava submerso. Os bombeiros ainda estão à procura de outro jovem que estava no local e também era da cidade de Oliveira. Muitos turistas estavam no complexo de cachoeiras na hora do acidente. Segundo os bombeiros, pelo menos 19 pessoas foram atingidas pela cabeça d'água. 11 pessoas foram socorridas pelo helicóptero, sendo 4 crianças e 4 mulheres. 2 pessoas que foram socorridas pelo Arcanjo tiveram fraturas nas pernas e foram levadas para a Santa Casa de Passos. Ainda segundo os bombeiros, 5 pessoas foram resgatadas por terra. Alguns banhistas ficaram ilhados. A força da água e o local cheio de pedras dificultou a saída dos turistas, que ficaram em uma pedra no meio do curso d'água. O fenômeno que deixou vítimas em Capitólio tem como causa um aumento momentâneo do nível da água de rios e lagos. Ele acontece quando uma grande quantidade de chuva cai em partes superiores de uma cachoeira. E com isso, os banhistas são surpreendidos pela força d'água que sobe rapidamente.